Não, eu falei, né, porque agora vocês não é meu, é seu, é nosso. É nosso carro, nosso apartamento, nossos filhos, nossos móveis, tudo é nosso. Nossos pais. Nossos pais, aí eu separo, é meu, filho, meu filho. Os filhos são teus, o dinheiro é meu. Vamos entrar em qualquer coisa. Eu tiro a conta de tudo. Vai acabar em você aí, tá? Eu acho que vai durar um pouco. Então, vamos lá.